As atividades da turma de 2023 do Tiro de Guerra 04025 de São Sebastião do Paraíso. Os atiradores foram escolhidos e vão começar as atividades da turma. Na manhã desta sexta-feira, dia 10 de março, o TG 04025 em São Sebastião do Paraíso realizou a cerimônia de matrícula dos novos atiradores de 2023. No local, estavam autoridades da Polícia Civil, Polícia Militar, Polícia Penal e membros do Executivo e Legislativo da cidade, além dos familiares dos novos atiradores. É uma alegria esse ano nós estarmos à frente aqui do TG 04025, São Sebastião do Paraíso, conduzindo a turma com 100 atiradores, né, os jovens da cidade. E o tiro de guerra, ele é uma experiência, na verdade, ele é uma escola de civismo, né, diferente dos quartéis, né, de formação tradicionais do Exército Brasileiro. Nós, esse ano, estamos com uma diretriz um pouquinho diferente dos outros anos, de não somente estar formando o reservista de segunda categoria, e sim também uma parceria junto à Prefeitura para estar inserindo esses jovens no mercado de trabalho e não somente conseguindo vagas de emprego, e sim qualificando-os para melhores vagas de emprego, assim contribuindo para a melhoria da qualidade de mão de obra na cidade. Então esse ano vai ser um ano com bastante cursos técnicos, nós já estamos já com diversos entes da cidade que trabalham nessa área, contribuindo. Um deles é o Sistema S, junto com o SENAC, né? O SENAC e o SESI, que vai estar disponibilizando cursos, e também a Prefeitura vai estar abrindo cursos, diversos cursos, né, áreas de serviço, corte de cabelo, operador de empilhadeira, cursos que a sociedade, né, no caso as empresas, estão com necessidade, e aí nós vamos estar encaminhando esses jovens. Isso aí uma diretriz importante para esse ano. Além das diversas possibilidades que esses jovens têm, fazendo o tiro de guerra, contribuindo de forma boa para a cidade, né? O tiro de guerra, ele procura entender a visão do jovem de hoje, que é uma visão mais tecnológica, então nós temos um jeito de lidar diferente da formação tradicional do Exército, então a gente vai conseguir fazer um bom trabalho esse ano, as perspectivas são ótimas para esse ano. Espero que no final do ano nós possamos estar entregando para a sociedade uma turma de atiradores, jovens bem preparados, com uma visão de mundo mais adequada, não fora principalmente das drogas, da delinquência. Então é isso. Eu estou muito feliz de estar conduzindo, me sinto muito preparado. Já é meu terceiro ano aqui, eu estava como instrutor e agora estou na chefia do tiro de guerra. Então, fico muito feliz em estar conduzindo essa turma de 2023. É um momento especial, né? De início da instrução, né? Da nova turma de 2023. 100 jovens que vão começar um trabalho de instrução, né, no Exército Brasileiro. E a gente dá boas-vindas, né? Realmente, assim, de acreditar que sempre quando começam o procedimento, no final eles querem continuar, né? Então a gente pede que, e assim, espera que realmente possa ser um ano de muito proveito, né? Um ano de muita, muita alegria para eles e a Prefeitura presente, né? Junto com o TG 04025, para poder fazer aquilo que se precisa, né? Para desenvolver um bom trabalho aqui na formação desses jovens. Encerramento da solenidade. Está encerrada a presente solenidade. Os integrantes do Tiro de Guerra 04025 agradecem aos ilustres convidados que, com suas honrosas presenças, abrilhantaram esta cerimônia. O chefe de instrução apresentará a turma de atiradores, o terno de formatura, ao diretor do Tiro de Guerra. Tá aí então, mais uma turma do Tiro de Guerra 04025, né? Que esses jovens possam tirar os ensinamentos necessários dessa época aí de convivência com o Exército Brasileiro.